poucos, personagens apresentam a evolução de um personagem raivoso para um rapaz sereno e protetor, como acontece com Superboy. Superboy passa ao longo da série se superando mais e mais, se conectando com pessoas e deixando de ser visto apenas como uma arma, mas sim como um amigo e uma força a ser considerada. Por isso, hoje eu trago um vídeo dedicado ao Superboy e seus poderes, junto do grande Mr. Warcia. Salve pessoal, Warcia na área, fazendo um collab com o lendário Illuminati. Então, deixe seu like aí embaixo para fortalecer o canal e termos mais vídeos de Justiça Jovem. Não se esqueça de me seguir em todas as redes sociais, @oiluoficial. Recado dado, bora pro vídeo! Superboy, também conhecido como Conoquente ou Con-El, nasceu em 21 de março de 2010. Ele é um xenomorfo, um clone binário de Superman e Lex Luthor, e também é um membro fundador da equipe principal que assistimos na série de Justiça Jovem. Em seu início, ele era controlado pela instituição Cadmus, mas com a ajuda de Aqualad, Robin, Kid Flash, além da ajuda de outros xenomorfos, ele conseguiu se libertar das garras da instituição, ficando sob os cuidados da Liga da Justiça e se tornando um herói conhecido como Superboy. Após isso, Superboy enfrentou diversas ameaças peculiares, lutando contra humanos que estavam potencializados por anabolizantes poderosos como Cobra Venom, até o ponto de lutar contra seres extremamente poderosos, como o líder do mundo bélico Mongol. Mas agora já falamos da sua história para contextualizar, mas e os seus poderes? Connor não é a primeira tentativa de clonagem feita na série. É revelado pra gente em um momento anterior que existia um projeto chamado Match, que tinha bem mais DNA kryptoniano do que Connor, mas por causa disso, ele era instável. Pelo fato do DNA kryptoniano e humano serem bem incompatíveis, Superboy acabou sendo bem mais humano do que kryptoniano. Essa mudança de níveis de DNA fez com que Superboy não recebesse todos os poderes de Superman, muito menos o nível de poder dele. Mas isso não quer dizer que ele não seja tão forte. Todos os poderes de Superboy são semelhantes à primeira versão do Superman, dos anos 30, com o Superboy tendo os seguintes poderes: fisiologia kryptoniana, super força, super salto, super velocidade, invulnerabilidade, cura acelerada, super audição, visão infravermelho, microscópica e telescópica, além de outros poderes que ele consegue adquirir de forma não natural, que vamos comentar mais para frente. Com todos os poderes falados, vamos explicar eles e ver alguns feitos de Superboy com eles. Como um clone, ele possui a maioria das habilidades físicas de um kryptoniano, que absorveu a energia solar do Sol Amarelo. No entanto, devido ao DNA humano fornecido por Lex Luthor, ele não possui os poderes mais avançados como voo ou visão de calor e, presumivelmente, é incapaz de adquiri-los de forma natural. Além disso, seus poderes existentes são consideravelmente inferiores aos poderes do Superman. Embora não sabemos se isso é graças a ele ser um clone kryptoniano imparcial ou fato dele não envelhecer, já que Connor tem biologicamente apenas cerca de 16 a 18 anos de idade e não é um adulto totalmente desenvolvido. Entretanto, a fisiologia kryptoniana permite com que Superboy tenha uma regeneração relativamente boa, ao ponto de ele conseguir se recuperar de feridas profundas e até mesmo queimaduras de lava. Sua regeneração não é tão rápida, principalmente contra queimaduras, mas ela permite ele sobreviver a situações fatais que humanos não conseguiriam sobreviver. Outro fato da sua fisiologia é que, pelo fato dele não ser totalmente kryptoniano, as suas fraquezas também são diferentes. Ele consegue resistir a mais tempo à kryptonita. Porém, os seus poderes se perdem mais rápido quando ele não está exposto à energia solar. E também a falta de oxigênio faz com que ele fique mais fraco. A super força é uma das principais habilidades do Superboy, permitindo-lhe pegar ou carregar facilmente objetos pesados, assim como causar mais danos até em seres poderosos. Alguns dos seus feitos, como por exemplo destruir o solo com seus golpes, mandar carros para longe, destruir estruturas como pilares, nocautear parademônios, como também nocautear o Aquaman Kaldur-Am, o antigo Aqualad, mostra que o cara é, de fato, muito forte. Superboy também era capaz de nocautear Bedlam,
que tinha resistência capaz de aguentar os golpes de Mutano em uma de suas formas mais fortes. Outro exemplo da sua força foi quando ele conseguiu mandar o Adão Negro voando com um golpe, além de conseguir golpear Mongol, mesmo que não tenha tido muito efeito. E também foi capaz de atacar Lobo com sua super força. Junto com Superman, ele conseguiu golpear o General Zod, ao ponto de criar uma onda de impacto. E também é dito que o poder de Superboy é elevado ao mesmo nível de Superman quando ele utiliza dos escudos, mesmo que de forma temporária. E Superman é capaz de segurar uma ponte com sua força, além de ser superior ao Flash, que junto de Impulso conseguiu parar a Crisálida, que tinha o tamanho de uma montanha grande. Para compensar sua incapacidade de voar como Superman, Superboy usa os músculos super fortes de suas pernas para saltar distâncias incríveis, e ele faz isso diversas vezes durante a série, como já foi visto mais de 2 vezes sendo capaz de pular cerca de 100 metros de distância apenas com a força bruta. Embora Corno não seja tão rápido quanto Kid Flash ou Impulso, Superboy pode se mover a velocidades sobre-humanas, especialmente para atacar os seus inimigos. Superboy se mostrou capaz de reagir a disparos ao se defender deles, como também se mostrou mais rápido do que uma bala de pistola, que podem chegar de 1.000 a 4.000 km por hora. Em movimento, ele também se mostrou capaz de dar speed blitz em Aqualad do início do desenho. E a sua super velocidade não se estende apenas a andar. Ele também se mostrou capaz de nadar tão rápido a ponto de conseguir acompanhar Aqualad e outros Atlantes, que já são naturalmente mais rápidos que humanos normais na água, e muitos outros heróis. E Superboy vai além, sendo capaz de desviar de alguns golpes de Matt. E Matt é dito ser bem mais kryptoniano que ele, o que deixa sua velocidade bem mais próxima do próprio Superman do que a velocidade de Connor. Superboy é capaz de captar sons fracos em longas distâncias, bem como altas frequências não audíveis para humanos comuns. Ele foi capaz de ouvir uma mensagem que apenas o próprio Superman poderia ouvir com a sua super audição, e também conseguiu distinguir 4 batimentos cardíacos diferentes. Outro fato é que ele foi capaz de localizar Marvin em meio a uma multidão assustada, mostrando quão alto é a sua habilidade com a sua super audição. A visão infravermelho permite que Superboy detecte visualmente assinaturas de calor, permitindo-lhe ver facilmente no escuro, enquanto a visão microscópica permite que Superboy veja detalhes pequenos muito próximos, e a telescópica permite que ele consiga ver as coisas bem mais longe do que um humano comum. Assim como Superman, Superboy é quase indestrutível. Essa invulnerabilidade permite com que ele entre em centenas de perigos, sem se preocupar com o que pode acontecer com ele. De todos seus companheiros de equipe, Superboy foi o que mais sofreu punições em suas missões, mas não apresentou lesões duradouras. Um de seus feitos foi ele ter conseguido resistir ao golpe de Amazo, que naquele momento tinha a força do Superman, e Superboy acabou voando centenas de metros e caindo em uma escola em Gotham City. Outro feito de força contra kryptonianos, que provavelmente são os seres mais fortes da série, foi o fato dele conseguir resistir ao golpe de kryptonianos puros, como Druzod e Lorzod, que também rivalizam com Superman. E também foi golpeado por Lobo, que se mostrou ser superior em força contra o próprio Superboy. Mas a invulnerabilidade de Superboy não se limita a resistir golpes. Ele também foi capaz de aguentar a pressão do fundo do oceano, como também se mostrou capaz de resistir temporariamente a queimaduras de lava. Superboy também resistiu a explosões de energia concentrada de Amazo, que estava com os poderes de Shazam. E Superboy também conseguiu resistir aos gritos supersônicos de Canário Negro. Mas seu feito de invulnerabilidade mais notável foi a sequência de danos que ele recebeu sem conseguir se curar na Zona Fantasma. Afinal, ele estava sem ar e sem energia solar, e recebeu diversas queimaduras da lava de Marte, e depois recebeu mais ferimentos de um devorador da Zona Fantasma. E quando ele chegou no mundo normal, ele acabou desmaiando pelos ferimentos, mas logo ele se recuperou. Infelizmente, nós apenas vimos o quão forte Superboy deveria ser na primeira temporada e nos quadrinhos de Justiça Jovem, onde Lex Luthor havia lhe dado os escudos. Com os mesmos escudos, Superboy tinha um aumento em todos os seus atributos, conseguindo ter a mesma força,
velocidade e resistência que o próprio Superman, o que iria deixá-lo tão poderoso a ponto de destruir montanhas com seus golpes. Ele também recebeu as habilidades de voo e, por fim, também recebeu a visão de calor.